conversou com o pessoal voluntário da Azul, com a Carol, a Fran Favoretti de Cosmópolis, e aqui Arthur abraçou a Andréia, a Flávia, que não está presente agora nesse momento, e comigo aqui, para a gente poder arrecadar alimentos, roupas, tudo para levar para o Rio Grande do Sul, porque é um momento que nós temos que pensar no próximo, não é mesmo, Andréia? É isso aí, é mostrar que a união faz a força. A gente às vezes não precisa, sabe, ter o braço forte, é o coração grande. A gente está esperando agora voluntários que vão nos ajudar a fazer o carregar, né, o caminhão. E é isso, gente. É deixar um beijo, agradecer, que Deus abençoe a cada um que nos ajudou, né, nessa campanha, com um sabonete, uma pasta de dente, sabe? Quem ajudou pouco, quem ajudou muito. É isso, muito obrigada. Valeu, obrigada, gente. Thank you.
Solidário e poder ajudar. Do mais é agradecer a todos que participaram, que se doaram, é somente agradecer e mostrar que a união realmente faz a força. Obrigada, beijo, que Deus abençoe.